conseguimos. A gente tinha que matar o cara do machadão? Não. Matar ele dá alguma coisa, não dá? Eu lembro que dá. Dinheiro. Ah. Não, dá uma joia. Quer dinheiro? Protejam. Recovery. Porra, legal que eles atiram no portão e simplesmente todos os zumbis desintegram. A gente vamos voltar pra explorar, né? Ou não? Não. Tem como? Não sei, eu acho que não. Caralho, filho, essa roupa aí é meio, né? O que que tem minha roupa? Alguém conquista sim. Ah, mano, eu só não peguei rank S por causa que eu levei dano. Caralho, mano, eu sou muito brabo, né? Minha precisão melhor que a sua. Mais inimigos mortos. Zero mortes. Tá maluco, velho. 1500 pontos. Eu sou muito brabo, cara. Isso, velho. Rapaz, viu como é que pode, fio? 25% de precisão. Em que você tava tirando, fio? 80. Será que eu junto a verde com a verde? Não, acho que não vale a pena não, né? Eu vou deixar a verde. Vale, pô, confia. Vou deixar a verde no 4 aqui, a bala aqui. Essa granada. Toma. Ah, você me deu bala. Oh, valeu, valeu. Me dá a vida. Beleza. Como é que eu faço? Te dá. Aperta em dar, ué. Ah, é. Pronto, toma aí. E você tem mais coisa aqui, ó. Isso é injusto, hein? Vou dar isso aqui pra você, pra... aí. Ih, eu acho que tô com todas as armas liberadas já. eu já tô com todas as armas liberadas já. Mas só que, tipo, mas aí você não vai comprar, né, cara? Porra, aí... Qual que eu posso comprar? Já pode comprar 12? Você pode comprar... Não, aqui pra mim tem... Ah, mas o seu deve estar tudo upado também, né? Não, você tem que comprar, tem que upar. Ah... É que aqui eu tenho a pistolinha M92F e a VZ61, que é a metranca. Só isso. No mercado? Aham. Nossa, aqui tem ida, jailbreaker, AK-47. A mim eu MP5. Só tenho a pistolinha M9 e a VZ61 de metranca. Que é aqueles dois que eu tenho ali. É as únicas coisas que tem pra mim comprar. Eu acho que eu vou comprar uma Magnum. Ah, aí já é demais também, né? Tá maluco? Nem apareceu a 12 ainda? Não. Porra, ué, é só quando pega, né, que aparece. Então tá, então. Tô... Day ready. Ah, calma. Eu vou colocar isso aqui. Porque, tipo... Pronto. Calma aí, rapidinho. Eu vou vender uns bagulho aqui. Que bagulho? Você tá com arma infinita também? Não, é umas arminhas que, tipo, é quando você abre o jogo pra testar, eu consegui de novo. Ah, calma, já posso melhorar minha arma? Já, ué. Deixa eu ver. Eu não vou melhorar porque, né, eu já posso deixar ela no máximo se eu quiser. Ah. Ai, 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 sem vergonha. Porra, mas é muito caro, velho, que isso? Nossa, muito caro, fio. Pô, vou aumentar a capacidade dela pra me atirar mais. Pronto, a metranca eu nem vou melhorar, acho que essa metranca nem é muito boa, né? Não. Eu vou melhorar aqui, na verdade, também um pouco da potência, pronto. Aí. 500 é pra... Ah, eu não posso melhorar mais que isso, beleza, eu gastei todo meu money nisso, bora. Pronto. Eu vou usar a vida, cheguei. Use. Ai, nossa, tá precisando usar desodorante, valeu. Beleza. Tá fedendo, mano. Tá fedendo, porra. Mulher também fede, sabia? Vai. Tem sovaco, né, cara? Aquilo. Só não tem pelo. Quer dizer, acho que vai ser difícil. Quer dizer aqui? Acha aqui. Ah, porra! Meu Deus! Caralho, filho! Uma dica, não dá facada no negócio de elétrico. Porra, não recomendo. Que eu vi você na prática, então, né? Eu tô explorando aqui, você. Só que eu acho que não tem mais nada, velho. Eu também dei uma explorada e não achei nada. Eu tô
subindo. Calma, eu travei. Eu tô subindo. Ah, eu peguei granada aqui, ó. Duas granadas. Ah, caralho. Nossa, tá lotado de granada, hein. Eu usei duas erradas ainda. Tá, bora... Vou descer aqui? Ó, vou vazar, hein, filho. Já tô indo. Não, o cara nem vai explorar. Vou lá aqui no portão. É, a gente já explorou tudo já. Ah, achei um caixote aqui. Money, money, eu gosto de money. Money, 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 money. A vida é a partir de money, tá? Ou seja, money peg. Nossa, o cara já tá lá na frente. Grosso, cavalo. Assim, né? Ignorante. Opa. Não tem nada, não. Eu quero ver na hora que você chegar na parte dos crocodilos. Ah, isso aí eu lembro, tá? É por aqui, né? Aqui. É por baixo, não? Lá? Tomar no cu, para. O legal é que você fala com a mão e ela chama o Roger, né? Roger. Quer ver? Fala com a mão pra você ver. Come on, Roger. Tá vendo? Chama o Roger. Quem que é Roger? Cara, essa... às vezes é o nome do fio, o... tava escrito. Que? Só o meu nome não é Roger, ele. Não. Eu confundi. Mãe. Ai. Às vezes é o nome do fio, você tá maluco? Tem mais money, fio. É isso. 400, caralho, fiquei rico. Ué, não tinha nada aqui? Não. Onde tem que ir, então? Ah, tá. Chris! Come on! Roger! Come on! Hurry up! Come on! Aí, o foda é que o meu fone é muito estranho, velho. Minha cabeça começa a coçar com ele. Legal que um do lado do outro e os dois tá... Come on! Roger. É come on e Roger. Pois é. Eu tô explorando tudo, mano. Nem ó, tem bala ali dentro, filho. Putz. Abre pra mim. Valeu. Ai, não tem como passar nessa frente, droga. Ah, roubei. É mesmo. Peguei dinheiro. Ué. Ah, tá. Vou investigar. Eu tô ouvindo grito, hein? Hã? Tô ouvindo grito. Tá. Toma. E aqui? Aqui onde que eu tava? Tem mais alguma coisa aqui? Não. Tá, então bora voltar. Vai lá, filho. É eu que te levanto. Deixa eu abrir com delicadeza. Caralho, você abre. Se isso me acerta, hein? Você vai me levantar? Não, por que você não vai lá em cima? Eu acho que você não tem força, pá, né? Eu tenho, confio. Não, não quero. Tô brincando, vou lá. Sheva, hurry! Sheva, tá bom. Sheva, hurry! Sai daqui! Ah, tá. Ô, tá tudo fechado aqui. Tem bala ali, ó. Tô vendo já. Tem uma chave aqui, ó, mas tá fechado. Ô, tá fechado, me desce daqui. Não, vai ficar aí em cima, rapaz. Que isso, fio? O que que tá acontecendo aqui, fio? Tem alguma coisa aqui acontecendo, fio. O quê? Rapaz. Achava que eu que era safado. Cala a boca. Nossa. Achava que eu que era safado com essa roupa. Rapaz, mano, o que que ela tava fazendo, cara? Ela desapareceu. Que isso? Ô, você tá maluco, porra? Não me assusta assim não, seu merda. Toma. Vai lá, mata ele. Au! Ai, caralho. Isso, boa, Mai. Briga com ele, vai. Toma. Toma. Ah, eu acho que derretemos ele. Caralho, filho, tem um Costa. Toma. Pegar a Costa é covarde. Vai, bate nele. Pronto. Toma. Nossa. Morreu malando. Agora vambora. Tem coisa pra cá? Barulho esse? Caralho, é uma Loli. A Loli sendo levada ali. Que legal. Fala. Ó, oh, tem um macaco aqui, ó. O macaco tem não, um maluco, ó, um maluco. Não, eu falei macaco sem querer. Toma um socão. Nossa, irmão, mano, falei sem querer, mas não vai pegar mal no vídeo, mano. Não é nada, pô, relaxa. Ah, mano, eu não consigo ver. Bate. É, ele bateu mesmo. Ai! Toma. Olho vermelhão, maconhado do caralho. Bala. Mete o choque nele. Toma. Ai. Caralho, eu errei. Foi mal. Machista. Bate nele. Toma.
guru dá dinheiro. Ó, o negócio é o seguinte, dá um tiro na cara e mete o chutão. É, e mete o soco, é, já peguei o esquema já. Mas nós temos que ir agora. Pra casa do meu saco. Porra, a casa do seu saco é longe? Não, é. É aqui embaixo. Achei aqui, tem um lugar aqui que dá pra você subir, ó. Vambora. Oh, apertei pra errado. Por que que eu tenho que ir sozinho? Pô, mas pelo menos você não tá aqui embaixo, né? Com um monte de maluco gritando. Aqui em cima tem bicho também, ué. Peguei munisolas. Maravilha, minha munição. Posso pegar a chave? Meu, eles estão vindo pra cima de mim! Ai, meu Deus, apareceu a chave. Nossa senhora, aqui. Que coisa ruim. Ai, ele jogou. Ah, filha da puta, ele jogou. Jogou machado? É, em mim, mano. Não toma nem vergonha. E como é que tá aí embaixo? Porra, tá meio tristeza aqui, viu? Não, tá ruim? Uma machadada. Tá mesmo? Será que eu desço? É, mano. Ah, se quiser, né, assim. Ai, que susto, porra. O que foi? Cara, pô, eu não sei pra onde nós temos que ir. Será que tem algum comando de objetivo? Ah, tem uma porta aqui. Obrigado. Cavaleiro. Ô, vergonha. Vai, arrebenta a caixa pra mim. Obrigado. Filha da puta. Maconha, safado. Ah, mas tem uns cocos ali. Que isso? Que foi isso? Isso aqui. Tá boca, irmão. Oxi, maluco folgado. Toma headshot aí. Ó, tem um barro aqui. Ah, mano, vai tomar no cu. Filho da obrigado, puta, mano. Ai, que susto, nossa, porra. Que susto. Cuidado, filho. Bate nele, bate nele, bate nele. Vai, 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 vai. Mais, mais. Pronto. A porra, que combo, hein? Chutou ele, eu finalizei. Caraca, tu tem tomate aqui. De bike. Olha só. Uma... Olha que safado, ele seu... dá uma risadinha. Aí, pronto. Eita, morreu. Sai, é meu. Ah, mano, foi uma granada, que bosta. Você tá bem, irmão? Não, é que eu tô meio assistindo, não consigo roubar. Tem uma porta aqui, ó. Ó, tem uma caixa ali, filho. Deixa eu quebrar pra ver o que tem, né? Tem money, filho. Vai lá, corre lá, pega o money. Ó, oh, eu peguei munição de shotgun. Ó, oh, então estávamos perto de pegar a shotgun. Será? Vou pegar um money aqui. A shotgun? Ah, ai, quase gofei. Ih, eu acho que não é pra subir essa escada aqui ainda não, né? Ou é? Deixa eu ver aqui o que tem aqui em cima. Tem nada. Trancado aqui. Tem aqui em cima. Tá trancado, eu tenho a chave. Mas e ele na porta aqui, ó? Tem uma porta de objetivo aqui. Cadê? Deixa eu ver. Ah, é aqui mesmo. Come on, hurry! Toma. Nem falou Roger, viu? Caraca, mano. Lá deixa o mortal carpado, cuidado. Eu acho que ela tá passando mal. Nobody summer together. Nobody wanna see us together. Maybe no matter, no. É o Papa Azul. É meu, é meu, é meu. Quase é meu, peguei a 12. Então, você já tá com bala também, então é o pra tu. Calma, tenta contocar rápido. E, gente, ruim de bala tem que ficar com uma coisa que espalha, né, velho? Ah, entendi. Ah, então pra organizar o inventário é assim. É fácil pra organizar o inventário, quero saber. Aperta 3. Isso. Ah, você clica no negócio e aperta 3, 1, 2, entendi, né? Isso. Não, isso não funciona. Funciona. Olha pra mim. Cadê você? Aqui, Maxola. Aqui em cima. Olha pra mim. Ah tá, bom, mas isso daí eu já tava fazendo. Ah, então foda-se. Ô, Phil, tem coisa por aí, olha aí, porque eu já tô aqui em cima e eu acho que aqui é pra seguir em frente, sei lá. Não, pra seguir em frente é pra onde que a menina tava. Eu não lembro pra onde é que ela tava. Não é aí. Mas é porque tem alguma coisa aqui, deixa eu vir aqui. C.
Siga em frente, olhe para o lado, se liga na batida. Tem nada aqui, mano. Cavaco. Olha lá. Mas você seguiu em frente? Um... Fio indelicado, mano. Ele tinha uma escada, ele só subiu o bagulho direto. Sim. Você seguiu em frente? Fecha, pô. Ah, você foi. Você errou. Você... Ah, calma, segui em frente. Olhou para o lado? Porra. Hey, what's wrong? Be careful. Calma, eu acho que eu lembro disso. Ah, ela se transforma na mulher cobra. É, mano, no, na siriguela, não, é... Maconhas. Caralho. Que isso, mano? Oh, isso parece uma flor, não é? Uma planta, sei lá, esse negócio aí. Parece um alien. É, também. Você quer solar ela? Solar ela aí. Toma, porra. Ô, gancho, de direita, porra. Isso, vai, vai, de novo, bate de novo. Toma! Caralho, o que foi isso? Ó, uma joia. Ô, mano, você mandou pra mim, eu mandei pro você. Eita. Na vai, lesão, bate. Né? Ai, eu não! Entrou na frente, meu Deus. Vamos lá, facadinha, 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 facadinha. Tô nele. Ah, não tem como, ele já morreu. É, eu lembrei agora. Ah, você não tem munição disso não, filho? Deixa eu ver. É, me passei as munições de metranca, porra. Qual que é a palavra mágica? Essa porra aí, caralho. Acertou. Tá bom. Obrigado, linda. Olha o tamanho dos meus melões. Caralho, olha, viu? Olha. Qualidade. É? Pô, pior que às vezes ele parece menor. Eita! Eu vi uma coisa atravessando aqui. Sou irmão gêmeos! Errei o tiro. Porra. Bate, bate. Toma. Eu tenho costa. Tem? Mete o capa nele. Vai, bate, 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 bate. Toma. Deixa que eu piso, deixa que eu piso. Ah, mano, o cara é chato. Mas por que se eu piso, eu arranco a cabeça do bicho e eu vou com a faca? Você precisa de ajuda, eu só preciso da minha força. Ah, lembra, não? Eu dou soco em uma pedra.